She got a bad reputation. She takes the long way home. And all of my friends seen her naked. Oh, so the story goes. Mistakes we all make them. Você não vai querer que a gente comece a questionar a sua presença aqui também. Vai. Rafael, eu não sei o que você aprendeu no processo com Ezequiel, mas no meu treinamento não existe dar um jeito. Say about you, baby, that I know you. Gostei de surpresas. Talvez a gente se dê bem mesmo. Let me see what's underneath. All I need is you. She got a bad reputation. Você sabe que pode confiar em mim, sabe? Nobody gets too close. Inside of a soul when it's breaking, making my heart. E nós vamos agir como superiores que somos. É uma guerra que está se iniciando. She's sinking. I'm begging you, please. Cuidado, ela não tá desativada. Eu sempre tenho cuidado. Que tudo que acreditamos seja destruído por um bando de revolucionários de merda! And trust me, I could be the one to treat you like a lady. Let me see what's under me. Quem disse que a guarda do processo precisa de ajuda? O sofrimento é bom. Ele separa os fortes dos fracos. O Maral tem que pôr soldados nas ruas do continente. Se impor, agredir, em vez de ficar esperando ser atacado. She got a bad reputation. She takes a long.